3 minutos e mais algum acréscimo que ele possa dar. Vamos tentar dar um minuto. Lucas, tentativa de tabela. Voltou no Michael. Mais atrás, para Ramires. Tem que girar rápido essa bola. Lúcio. Não passou nem pelo Thiago, foi direto para o De Santos. Tudo atrás do time do Paraguai. 10 de cada lado. Expulsos Alcaraz e Lucas Leiva. Aí Robinho. E gira a bola o time brasileiro. Abertura com o Michael. Tem todos ali que preferiram jogar por baixo. Sobra virando. A Vini está livre no meio. André Santos está pedindo na esquerda. Robinho aparece. Prefere o toque para Lucas. E o tempo vai passando e cada minuto vai levando mais a decisão para os pênaltis. Aí o lançamento para frente, não tem ninguém por lá. Até que chegou o Thiago Silva, Estigarribia, e por baixo fez a falta dura. E aí o Robinho. Esse é Lúcio. Outra vez Robinho. Brasil permanece no campo de ataque. Lucas faz bem a pinta. Mais uma. Tocou. André Santos. Cruzou. A bola passou. A chance. Batida. Pega outra vez na defesa. Tem muita perna paraguaia por ali. Passou Lucas. Tchau. Sobe de André Santos. Lucas de novo. Outra vez pro André. Vem Robinho mais a bola. O lançamento, pato de cabeça, pré-tempo de bicicleta. E agora o Brasil vai fazer a substituição. O Brasil não vai autorizar porque vai esperar a substituição. Você vê que ele morreu. Lugar! Lúcio ajeita com o chão. Carol, para de gritar. E vocês sabem que você fala. Dominou, dois em cima dele. Aí vai ele, pé inteiro. Por baixo o corte. O juiz não. O Júlio César agora se irrita, vai lá. Vamos ver quem é que ele vai pegar. O que ele tem que fazer, não? Ele vai escolher um de cada lado. Não prefere essa. O André Santos combina. Toca pro Lucas. De lado para Elano. Voltou no Lucas. Tem a velocidade para sair de dois. Não adianta querer mudar o Júlio César. Aqui no meio, pra Ganso. Arriscou, voltou na frente. Voltou. Aí. Tá nada, nunca vi o seu comigo. Espiga. Luca, o Michael. São cinco brasileiros contra cinco paraguaios. Começou no Robinho. O lançamento é pra Michael. Vai jogar no filho, pra botar pressão. Vou passar batom. De qualquer maneira.
Começa o jogo no primeiro tempo da prorrogação. E a falta da Vietinha do Brasil. Toda vez que fala aqui. É o Brasil, abre o lançamento pro Pato. Ajeita no peito. Vino! Tá batendo de primeira. Batidão, se não é perdido. Caprichou, jogou. Bate, rebate, faz o tempo. Ramires. E vou dizer uma coisa. Ainda bem que ele terminou. Que na hora que o Ramires perdeu, seriam três paraguaios contra um brasileiro na defesa. Garriga, Viveiros, Valdez e Verón. Vamos lá, deixa eu corrigir uma coisa. Primeira da Copa, ele passa aqui, né? Vale vaga na semifinal. Partiu Elano, de pé direito. Meio para aí vai Barreto para a cobrança. Júlio César no gol. Partiu Barreto, pé direito, bateu! Aí o Thiago. Olhando para a bola. E só para a bola. Para não dar nenhuma dica para o goleiro. Vai partir o Thiago. Pé direito, bateu! O goleiro pegou. Júlio César no centro do gol. Vai autorizar o Pessota. É o primeiro que vai cobrar de perna esquerda. Autoriza o ato. Partiu de Gabriela. Bateu no meio. Dois. Júlio César com a esquerda. E aquela que segurou ele com a parada, como é que vai alinhar? Emocional, time brasileiro na cobrança dos pênaltis. Partiu Ribeiros, bateu no meio. Pode mais perder pênalti no Brasil. Aí vai André Santos com a cobrança. É outro de perna esquerda. Isso. Seria a esquerda de acordo com o delegado do jogo. O delegado sugeriu o árbitro. Mas é o momento de pensar.